gente, tudo bem com vocês? Agora sim, oficialmente, bom dia. Agora é 11h40 da manhã, acabei de chegar da faculdade, saí alguns minutinhos mais cedo, terminou a aula um pouco mais cedo. Vocês viram aí a minha rotina da manhã até chegar na faculdade. Compartilhei tudo com vocês e agora tenho outra rotina pós-faculdade, né? Então fica aqui comigo para você acompanhar todo o meu dia. Eu tenho vários vídeos no canal de provador, vocês amam, e hoje eu vou fazer mais um. Vou terminar aqui meu cafezinho e partiu shopping para fazer esse provador para vocês, que hoje vai ser na Zara. Vou mostrar pra vocês aqui o meu lookinho, que eu sei que vocês gostam. Troquei de bolsa, né? Eu vou com uma bolsa na faculdade, porque tem o caderno, a bolsinha, enfim, necessaire, várias coisinhas. Coloquei essa pequenininha aqui. E hoje, gente, eu tô 100% Zara. Nossa, tô Zara ambulante. Então eu tô com essa calça aqui em alfaiataria, que eu mostrei pra vocês na comprinha do saldo da Zara, e um body da Zara também, e um blazer que eu comprei começo desse ano, eu acho. Amo esse blazer, tenho um desse, e eu mostrei pra vocês que eu comprei um off-white nesse mesmo tecido, né? E a bolsinha também é Zara, gente. Tô 100% Zara, como eu disse, e o tênis verde. E é isso, o lookinho, ó, atrás. Finalizei o vídeo de provador, então agora, olha, 2h20. Acho que 2h30 já tô em casa pra almoçar. E é isso. Então, logo mais, provador da Zara pra vocês. Tinha bastante peças bem bonitas. Uns vestidos, sabe? Estilo Pinterest. Tipo, mais floral. Com umas estampas bem, pequenininhas, sabe? Muito fofo. Então, bora pra casa que eu estou morrendo de fome. Ó, já cheguei almoçando. Saladinha de legumes, arroz e filé de frango. São 19h55 e vamos na casa da minha sogra, porque é véspera de feriado. Então hoje a gente vai lá comer alguma coisinha, pedir uma comidinha, acho que pizza, né? Só troquei a minha calça, eu estou com a mesma roupa, troquei só a calça e o tênis. Porque depois que eu levei a Meg e o Lee pra tomar banho, fui, tomei outro banho e troquei de roupa. Eu mantive o body, coloquei um tricôzinho aqui assim, só pra dar mais um quentinho, sabe? E blazer, bora lá na sogrinha. Ah, oh, tá de espirrar. Gente, o meu cabelo muda conforme a luz. Tipo, ele tá claro. Só que a luz lá do provador da Zara parece que meu cabelo tá, tipo, marrom. Comida! Oh. Chegou o rango, quem vai levar? Pode separar aqui, meu pau. Comida! Olha o nível da pizza. É do que mesmo? Esqueci. Lombo com Filadélfia e geleia de pimenta. E ali, ó, bacon del Veneto com abacaxi. A massa de fermentação natural. O molho é caseiro. Perfeição. E esse daqui, olha, olha a cara que bonito. Ai, Jesus. O doce, né? Porque hoje pode. Hoje pode. A massa também de fermentação natural com queijo brie, chocolate branco e frutas vermelhas. Olha isso aí. E minha sogra, gente, tá com a mesma blusa que eu. A gente tem bom gosto juntas. Quem tem bom gosto, né? E eu vim com a blusa. E eu chego, ela tava com o blazer também. É Zara, né? A gente é doida da Zara. Depois de muitas horinhas conversando, batendo papo, jantando na sogra, acabamos de chegar. E agora é exatamente 1h da manhã. Então vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar mais um dia comigo. Não deixe de curtir, de comentar e se inscrever no canal.
Um beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.